É. Exagero. Oh, é. Oh. O Alfredo atirou o jornal ao chão, irritadíssimo, e virou-se para mim. Estes jornalistas passam a vida a inventar coisas, é o que te digo. Então não afirmam que no Sardoal foi encontrado um frango com três pernas? Vê lá tu! É preciso ter descaramento. Ajeitou-se melhor no sofá e realmente, indignado, coçou a tromba com a pata do meio.